Οπότε σε αυτή την δόση. Vejo vocês todas a cerimônia da escolha, senhoritas. Especialmente eu. Espero você. Vou adivinhar. Ele é rico. Aquele é Aetes, o herdeiro da família mais influente de Céus. E a cerimônia para ele escolher a esposa é amanhã. A escolha depende da bênção de Eros. Você quer se casar para ser rica? Não. Eu gosto do Aetios, não da fortuna dele. Seu sentimento pode até ser verdadeiro. Mas dracmas deixam ele mais forte. Não. Estou mesmo apaixonada por ele. Melhor você começar a rezar como as outras. Não. Preciso me diferenciar. Se eu fizer o que todas fazem, nunca vou ser escolhida de Eros ou Aetios. Preciso fazer algo. Qualquer coisa. Alguma coisa? Sim, qualquer coisa. Eros? Nem pensar. Ele não ouve nada com essas mulheres todas implorando. Eu posso ajudar. Sou uma bruxa de Hecate, deusa de bruxaria e magia. Eu tenho a solução. Uma poção do amor. Ridículo! Poções do amor são um mito. Eu compro de você. Por favor, venda pra mim e não deixe os outros saberem. Não quero suas dracmas. Eu espalho a palavra de Hecate de graça. Mas cada poção é específica para quem a consome. Tenho que fazer uma. Só para você. E depois que você sugar todas as gotas dela pela sua bela garganta, você vai transpirar uma beleza pura e irresistível. Aetios vai se apaixonar imediatamente. Antes, precisamos de duas coisas. Um frasco de um ótimo vinho e cogumelos da selva. Ah, e onde eu posso achar isso tão de repente? Acredito que a Mistios pode conseguir eles para você. Por favor, Mistios, por favor, você tem que me ajudar. Em nome do amor. E muitas dracmas. Bom, eu te dou tudo o que tenho. Se a Aetios me escolher, garanto que dou ainda mais pra você. Certo. Vou pegar os ingredientes para a sua poção do amor. Um ótimo vinho. Não me ajuda muito. Onde consigo isso? Uma remessa de vinho caro foi perdida em um naufrágio recentemente. Tente conferir os destroços na Baía dos Piratas. E talvez você encontre o barril se ainda não foi pilhado por piratas. O naufrágio ocorreu na costa oeste da ilha. Onde eu encontro cogumelos da selva? Não, não. Uma nova remessa de cogumelos muito especiais chegou no armazém aduaneiro. Pegue alguns pra mim lá. Isso é tudo. Vou atrás dos itens. Excelente. Nos encontre no templo no topo da colina quando tiver tudo. Aquilo é um naufrágio com um vinho. Tomara que os piratas não tenham chegado ainda. Vai! Ah!
Isso é todo o vinho que sobrou. Saqueadores levaram o que estava aqui. O que faz uma garotinha numa mina de argila? Ah, uma Mistius. Oi, Mistius. Estava só preparando uma coisa para os amigos. Eu estou aqui o dia inteirinho, mas preciso de mais argila. Tem que ter para todo mundo. O que está fazendo pelos seus amigos é muito legal. Acredito que vão gostar. Sério? Acha mesmo? Mas eu estava pensando em dar outras coisas a eles. Você é uma amiga generosa. O que você quer dar para eles? Eu pensei em dar umas joias para eles. Quer dizer joias? Foi o que eu disse. Não parece que você pode comprar, sinceramente. Eu sei. É por isso que eu ia pegar umas pedras brilhantes nas minas abandonadas. E mais algumas pérolas lá da lagoa. Mas estou aqui o dia inteiro pegando argila. E eu tenho medo daquelas minas abandonadas.
Você podia pegar uns presentes para os meus amigos? Eles ficariam felizes e eu ia ficar feliz com isso. Eu vou fazer umas joias para você também por me ajudar. Com prazer, mocinha. Vou garantir as melhores pérolas e pedras brilhantes para você. E eu não fico triste em ganhar umas joias. Oba, obrigada. Você é grande e tem cara de má, mas é muito boazinha. Essas pérolas que você falou, onde eu posso achar elas? Ao norte das minas de argila, na lagoa. Elas estão lá paradinhas na água, mas daí tem tubarões enormes lá. Cuidado. Onde são as minas abandonadas que têm essas pedras brilhantes? A mina fica na pradaria, ao oeste do templo. Verei o que eu encontro. Onde estão seus amigos? Eles vão vir muito em breve. Daqui a pouquinho. Mais alto, menina. Não estou ouvindo. Deixa pra lá. Eu vou apresentar vocês depois. Certo. É tudo que eu preciso saber. Vejo você depois. Logo vou acabar aqui. Me encontro no penhasco com vista para a lagoa, tá bem? Eu apresento meus amigos pra você. Obrigada, Mistius. Como eu posso ajudar? Volte sempre. Aquele é o armazém. Os cogumelos da selva devem estar lá em algum lugar. Eu sei, por isso que levantei o assento. Eu ouvi que dá pra fazer.
fazer armas. Cala a boca. Cogumelos da selva. Isso é tudo. Melhor eu ir até a garota e a bruxa que estão no templo. Considera místias? Você não tem a Olha só quem voltou. Místios, estamos aqui. Aqui está tudo o que me pediu. Agora só preciso de um artefato pessoal, o último ingrediente. Eu já vim até aqui, então eu vou até o fim. Precisa do que mais, bruxa? Não, não. A garota pode dar o que preciso. Eu aceito dar qualquer coisa para estar com a Etios. Só vamos precisar de um pedacinho dos seus belos cabelos. A sua parte nisso está feita, Místios. Vá até a cerimônia da escolha na casa de Etios para testemunhar os frutos do seu trabalho. É a que tem a vista para o mar. Não deixe de ir!
Quando a Etis me escolher, eu vou pagar o que devo a você. Espero que ele seja rico. O amor dele não foi barato. Venha. Ainda temos muito a fazer. Vejo você na cerimônia, Mistius. Deus é me perpese. Façam tudo. Isto agora, Gano. Lá está a lagoa com as pérolas. Essa é a lagoa que a garotinha mencionou. Isso basta de pérolas. As minas abandonadas com as pedras brilhantes. Pérolas e as pedras brilhantes. Melhor ir até a garotinha.
tinha os amigos dela. Ela chegou aqui mais rápido do que eu imaginei. Mistius, você chegou bem a tempo. Até que enfim meus amigos vieram. Eu não vejo ninguém mais além de nós. O quê? Mistius bobinha, não está vendo? Eles estão exatamente ali. Aquele na esquerda é o Theo. E a que está na direita é a Idla. Eles parecem amigáveis. Mas acho que eles não contam como amigos. O que tem de errado? São meus amigos. Eu fiz eles. Eu sei que fez eles, mas isso... Mater disse pra fazer amigos, Mistius. E eu fiz. Não é assim que se faz amigos. Diga pra sua Mater. Não consigo. Ela está morta, Mistius. Mater está morta. Ela foi com os piratas. Disse que voltaria com uma montanha de dracmas pra gente nadar nela. Mas um dia, ela voltou, Mistius. A roupa branca preferida dela estava vermelha. E ela me disse pra eu cuidar de mim mesma e fazer mais amigos. Mas eu nunca tive nenhum amigo. Eu não entendi bem o que ela disse. Então eu pensei muito e fiz amigos com a argila. Eu fiz algo errado? Mater não vai ficar braba comigo, né? Não foi por querer, juro que não. Não, menina, não. Você fez bem. Sua Mater estaria orgulhosa. Amigos têm todas as formas e tamanhos. Eu tenho uma águia e ele é um grande amigo meu. Uau, sério? Isso é tão legal. Aqui estão seus presentes para os seus amigos, como prometido. Por que não coloca neles? Tenho certeza que vão adorar. Obrigada, Mistius. Você é o máximo. Vou fazer isso agora já. Me desculpe, menina. Não consegui partir seu coração. Ainda que fosse melhor. Melhor eu voltar depois. Desculpe, amor. Me dê um momento. Alguns camponeses precisam de mim. Você falou de um pedacinho de cabelo? Explique-se. Explicar? Está claro. Garota bela, ingênua e idiota cai em armação da concorrência. Ela me enganou! A Etios acabou escolhendo ela. Ele nem quis olhar direito pra mim. Por que você faria uma coisa dessas? A Etios não vai ser de ninguém além de mim. Sou eu quem ama ele. Eu cresci com ele. Eu fui aquela que sempre esteve ao lado dele. Acha que eu deixaria uma jovenzinha encantada pela fortuna dele roubar o amor da minha vida? A Etios não sabe o que é bom para ele. Ele estava de olho nesta aqui há algum tempo. Ele gostava da aparência dela. Então, eu mudei isso. O que aconteceu com a poção? Ora, ela bebeu. E olha só, funcionou perfeitamente. Ela colocou uma mecha de cabelo na poção e depois me fez beber. Eu não senti nada de diferente na hora, mas quando senti, todo meu cabelo simplesmente começou a cair. Que feitiço foi esse? Você usou o cabelo dela em um... Um feitiço? Vocês são idiotas!
Quem dera existir algo tão útil. É uma alquimia simples. Um pouco de conhecimento da flora venenosa, tudo é possível. E cogumelos da selva são conhecidos pelas reações violentas. Mas, sinceramente, nunca vi ninguém ficar careca. Só algumas brotoejas bem feias, no máximo. Isso saiu melhor que o esperado. Me prometeram dracmas, então me dê elas logo. Esse drama todo não estava no acordo. Na verdade, a garota te pediu os ingredientes, não eu. Ela está nos fazendo de idiotas! Mate ela, Mistius! A bruxa é louca, mas ela fez o mesmo que você tentou fazer. Tudo e mais um pouco para estar com quem ela ama. Não posso culpar. Como diz uma coisa dessas depois do que ela fez? Reconheça a derrota. Vá pra casa. Bom, me pague. Depois vá. Viu? A Mistius entende. Venha, Etios, querido. Que os camponeses façam seu teatrinho. Temos que cuidar do casamento. Mistius. Menos concorrência e mais dracmas pra mim. Thank you.
amigos sumiram outra vez. Ha! Devia fugir numa defen para de troco. Meus amigos sumiram outra vez.